Van Life Real. Finalmente a Taranak está aqui na Vetura Motorhomes, onde está começando todos os preparativos da sua montagem. Nessa primeira etapa, você pode ver que já foi feita uma pintura e está sendo colocada uma lâmina de vidro, porque esta parte onde tem a lâmina será o slide out, que é a parte onde vai subir para que a gente possa ficar de pé dentro dela. Vamos acompanhar e agora começa toda essa parte divertida que é a montagem dela para depois a gente pegar a estrada. Vem com a gente! Então, para quem está perguntando o que está sendo feito, na verdade esse molde vai secar 1 a 2 dias, depois ele vai ser retirado e vai ser feito a parte do teto nova que vai ser encaixada ali. Então a gente vai esperar uns 2 dias para que isso aconteça. Acabou de tirar o molde aqui do teto da Kombi, né, amor? E aí, como é que foi? Foi legal. Olha só que bacana, gente. Então este é o molde que vai ser usado para ser feito a parte de cima do teto da Taranak. Bom, pessoal, a gente veio aqui com o Juca e com o pessoal técnico da Vetura e aí a gente começou a conversar sobre a parte do teto alto da Taranak, né? E aí então a gente mudou um pouco as ideias e agora acho que a gente vai fazer um teto fixo. Então a gente já está tendo uma base de cálculo, a gente vai levantar o teto para ver como ela vai ficar por causa da questão da aerodinâmica. A gente vai ganhar em nicho, então seria que nem a nossa casa na Austrália. A gente vai subir e ela já vai estar pronta na altura. Vamos ver como é que vai ficar, que a gente já está trocando todas as ideias.
eu tenho duas janelas, ó. Porque nós vamos ter um rebaixo. Isso aí, ó. Tu vai botar duas janelas aqui, grande. Aham. E duas aqui. Tá. Essa porta nós vamos mudar ela. Não, porta original. De deixar original, original. E aí onde tu tava, esse é só o balcão com pia, fogão. É, o pia, fogão e geladeira.